Salve, rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um pro nosso canal. Vamos lá hoje, então, cobrir o conteúdo pré-natalzão. Eu sei que aí na sua casa você já tá ali marinando aquele peruzão no caldo de peru, que eu não sei como que é o nome, tá? Pra ele ficar dourado e bonitão. Já tem gente assando carne, já tem gente enchendo a rabiola de cachaça, que eu tô ligado também. E é isso aí, rapaziada. Vamos lá, então, cobrir o conteúdo. A primeira coisa que eu quero falar pra vocês é que a gente teve aqui um pacote Nevasca de inverno, que contém um ídolo básico garantido e 12 jogadores de ouro raro. Custa 2.500 Silva Points, que isso dá aqui em reais, R$125, ou você pode desembolsar 300 mil coins para poder fazer, abrir isso aqui. Compensa? Não, de forma alguma compensa. Por quê? Porque se você olhar os icons nesse momento, eu até olho com vocês, icons baby nesse momento, rapaziada, apenas do Cafu pra cima paga. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, até muito, 16, 17, 18, 19, 20. 20 pagam, só que tem uma outra questão, é inegociável. Então assim, 20 icons de 100 pagaria, mesmo sendo inegociável, pagaria sim, né? Então pra mim não compensa abrir, tá, rapaziada? Uma outra parada que a gente tem aqui é que temos aí objetivos secretos. Pra você que quiser ver, eu vou estar deixando o card aqui aparecendo pra que você veja o meu vídeo hoje mais cedo. E aí hoje a gente teve aqui também esse inverno vitorioso, que é de ontem, na verdade, né? Que você vai vencendo ali, vai ganhando token. Isso aqui é de hoje. Eu não sei se aqui é de hoje ou se é de ontem, né? Sei que você ganha um ali e já ganha o token, né? E a cada partida que você vai vencendo aqui, na verdade, isso aqui é de hoje sim, eu acho, mano. E aí você ganha 10, ganha um pacote, vence 20, ganha um pacote, qualquer modo fut, tá? E aí quando você vencer 50, completar todos, você ganha um pacote de 5 jogadores, 84 mais. Uma outra parada que tivemos hoje, temos novos jogadores em pacotes. Temos aí o Gravenbert, ok. Pra mim não é pra custar 325, a menos que tem algo aqui de muito legal. Ele é 4-4, beleza, tá aí. Gravenbert Zut está em pacotes. Temos também aqui o Lacazette, que está extinto por 380 mil. Esse é legal, hein, rapaziada. Qual 91, chuta 86, tem 5 skill. Esse aqui é bem interessante. Temos aqui também o Ismaili. Esse aqui é bem legal também, por 32 mil. Lateralzinho bom brasileiro aí para quem joga com time BR. Só não é ágil, né? Mas é um cara interessante também. E temos aqui o Hernani. Será que o Hernani é 5 de skill? Qual 90, chuta 84, custa 12k. 5 de skill, 3 de perna ruim. Aí, ok. Bem ok também, tá? Então esses são jogadores que a gente tem em pacotes hoje. E aí tivemos novos DMEs. A gente tem aqui DMEs baseado como se fosse DME de liga, tá, rapaziada? Então tem esse Winter League Upgrade e tem o Premium Winter League Upgrade. Você fazendo esses DMEs, completando, é um conjunto de quantos DMEs? 4 DMEs, onde você ganha no Winter League um pequeno raro de jogadores e no Premium Winter League você ganha um Prime Ouro de jogadores. Então eles são repetíveis, ficam ativos por 25 dias, tá? Tivemos também aqui o DME do Ozio, tivemos o Melhoria Seleção da Semana 81 ou mais, tivemos o Melhoria Prata, tivemos o Melhoria Bronze e tivemos esse DME dando um pack ouro raro e mais um token. Então tá aqui pra vocês, rapaziada. Eu não vou mostrar a resolução, porque basicamente é tranquilão de resolver, tá? Aqui na Libertadores e Sul-Americana, vai te dar um pack Prime pequeno prata. O que você precisa? Você precisa de exatamente 11 jogadores da Comebol Libertadores ou da Sul-Americana, tá? Vocês vão conseguir fazer esse DME. Aqui do lado a gente tem Super League e Liga da China. Vocês vão precisar de exatamente 11 jogadores da Liga da Turquia ou da Liga da China, tá? E aí vocês vão ganhar aqui um pack ouro. Aqui a gente Liga Arábia Saudita e Bélgica. Vocês vão precisar de 11 jogadores dessas ligas. Vão ganhar aqui um pack Euro Premium. MLS, segunda divisão inglesa. Vai ganhar um prêmio variado. 11 jogadores. E aí, você fazendo esses DMEs, você ganha aquele pacote lá. Pra mim é legal pra farmar, pra quem tem muito jogador. Tá aqui uma opção bacana aí de conseguir pacotes. E aí a gente tem o Premium também, né? Que é feito das ligas maiores. Então a gente tem Ligue 1 e Eredivisie, onde a gente vai precisar de 11 jogadores aqui do mesmo clube aqui ainda, tá? Da Ligue 1 ou da Eredivisie. Tem o Libertadores aqui, que vai te dar um Prime Elétrico. Vocês vão precisar de 11 jogadores também. Bundesliga, sério? Então, tipo assim, a ideia é a mesma, tá, rapaziada? Só vou falar os packs. O Ligue 1 vai te dar um Jumbo Ouro. O da Libertadores, um Prime Eletro. O da Bundesliga vai te dar um Prime Ouro. E o da Premier League, um raro pequeno de jogadores. Legal esse. Até prefiro mais esse, pá. DME do Ozio na tela pra vocês, rapaziada. Dois elencos. O primeiro vai te dar um Prime Ouro. O segundo da Alemanha vai te dar um pequeno Ouro de jogadores. Tá na telinha pra vocês aí o primeiro elenco. Classificação geral 83 com no mínimo 2 jogadores overall 84. Mais ou menos 12 mil. E a gente tem aqui por 30
30k, uma classificação geral 84 como cara alemão. Kart do Oyster saindo na média 42 mil coins, tá, rapaziada? Só que assim, na minha humilde opinião, é uma carta legal por ser o Oyster, mas não vejo lá tanta utilidade. Eu acho que a EA poderia muito bem ter dado uma exagerada nos stats. Por quê? Porque o Oz é difícil pra caramba de linkar. É alemão, mano. Você vai pensar um alemão meta, assim, de cabeça, eu não consigo lembrar de ninguém. É, joga na Liga da Turquia. Então, tipo assim, também complicado o link. Então, acho que ela poderia muito bem ter dado uma, né, uma chegada nele mesmo. Colocado ele correndo uns 87, chutando uns 85. Melhor o passe, melhor o drible. Pra mim, melhor stats da carta aqui é ele ser 5 skill e 5 de perna ruim. De características, ele tem o drible e o finesse shot. Velocidade dele, pra mim, comum. Finalização comum. O passe dele é muito bom. A agilidade dele, pra mim, também nada demais. Defensivamente e fisicamente também, pra mim, bem comum. Pra você que fizer, eu não recomendaria. Melhor carta de entrosamento aqui é o caçador, tá, rapaziada? Mas mesmo assim, pra mim, é um cara que não chega a lugar algum, tá? Eu não faria. DME de duplo 81+, tá na tela pra vocês. Vocês precisam de um elenco 83, com no mínimo 3 jogadores overall 84. Então, atualmente, pelo preço que se encontram os informes, é mais lucrativo fazer esse DME em qualquer DME que precise de informe do que comprar no mercado, que estavam até antes de sair esse DME na média de 20k. E o DME que dá o token, todo mundo deve fazer, é esse aqui, tá, rapaziada? Tá saindo mais ou menos na média de 5 mil coins. Uma outra coisa que eu tenho pra falar pra vocês antes de finalizar o vídeo é que a Weekend League foi estendida por causa das festas aí de final de ano. Você vai poder jogar até a segunda-feira de madrugada. E o mercadão de hoje, rapaziada, não deve ganhar nenhum valor com a chegada desses DMEs. Afinal de contas, a gente ainda não teve nada de tão interessante, tá? Eu vou ficando por aqui, comenta o que você achou do conteúdo de hoje. Aquele abraço, tamo junto, é nóis, se inscreve no canal e eu fui.